curte essa acústica maravilhosa que tem história, né? Todo mundo sonha em tocar a música de câmara aqui na sala, que é especial. Os melhores salas do país para música de câmara. Então é sempre uma honra. É muito bom ver a plateia gostar, né? Sobretudo porque era um filme de som, né? Então no início, depois a gente se adaptou pela localização também das carreiras, a gente se movimentou para ver qual seria o melhor resultado. Tenho certeza que o resultado aqui para o público está melhor do que era. Que bom! Parabéns pelo concerto. Obrigada.